Este cântico se trata daqueles momentos em que suplicamos por ajuda, mas pensamos que virá a justiça, a condenação, o julgamento. E quando, na verdade, nos deparamos com o Espírito Consolador, o Espírito que o ressuscitado vem nos trazer, a consolação que é a marca do ressuscitado. Cegar quantos meus olhos.
a culpa invadir meu coração. Me lembrarei, tu és o meu rochedo, Senhor.